Vou te atrasar pra reunião. Vai ficar de caminha, hein? Não vai sair, não. Nem vem, gripe. Ei, não leva agasalho. Vou deixar você quentinha. Uns 39 graus de febre, eu acho. Vai ficar ótimo apresentar o projeto com a voz fanha. Deixa a gripe irritante longe de você. Gripe New age rapidamente nos sintomas da gripe e possui cafeína, que ajuda a manter o estado de alerta. A gripe surgiu? Gripe New. Se persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. O Novo Shopping tem uma área de alimentação que é de dar gosto pra você. Novo Shopping. Tudo de bom, tudo de novo. Quando a bola rola, a equipe W Esportes dá um show de transmissão e informação. Rádio W Esportes. Ai, que azia! Azia, má digestão e gases. Dá com azia e gastrogel. Dá com azia e gastrogel. Gastrogel cria uma camada protetora no estômago e sua ação 3 em 1 promove o alívio imediato e duradouro da azia, má digestão e gases. Queimou, estufou, Gastrogel aliviou. Gastrogel. Se persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. Cliente Fidelidade Tonin tem mais agilidade, tem mais descontos. Baixe o app e cadastre-se. Informe sempre seu CPF no caixa para agilizar o atendimento. Nossas lojas estão preparadas para receber você. Seja um cliente Fidelidade Tonin. Olá, amigão do esporte, olá, fã do futebol, grande abraço para você. Tá no ar mais uma edição do W Sports News, o melhor e mais completo programa esportivo para você na sua televisão. Às 10h40 no Facebook, às 7 da noite no canal 9 da NET. Você também pode participar, interagir com o programa dentro da postagem, da live, do ao vivo do nosso Facebook. Falta pouco, a partir de hoje, uma semana e meia, para o Botafogo entrar de volta ao Campeonato Paulista, reentrar. O Comercial teve mais uma vez sucesso em sua promoção e agora vem aí a Bacalhoada do Leão, a quarta promoção gastronômica do Leão do Norte, e mais as camisas que estão sendo muito bem vendidas, as camisas retrô. Vamos lá com os nossos primeiros destaques. Um grande abraço a Luiz César Morales. Luiz César, grande abraço para você. Tudo bem? Tudo bem, Rocha. Um forte abraço. Boa semana para você e para todos aí, João. Nosso Pururuca. E você, né, telespectadores aí também no canal 9RP. Um forte abraço. É verdade, né? E o Botafogo aí treinando pra caramba. Tem que realmente já começar com bola, esquema tático. Já pensar na partida decisiva contra o Guarani. Como será que o Botafogo vai jogar? Né? Não tem mais o Didi, sabemos disso. Os dois que perderam, o Willian Oliveira e Marcos Vinícius, já era reserva. Né? Então, assim, como será o time do Botafogo contra esse Guarani, que também precisa de mais um pontinho aí, ou dois pontinhos, para realmente conseguir a classificação? Jogo decisivo. E tomara que o Claudinei, né, que eu também fiquei sabendo que já teve uma conversa com o elenco, dizendo: nós vamos salvar o Botafogo, nós vamos realmente ficar na história do Botafogo nesses dois últimos jogos. Então, tomara que o Claudinei possa armar um esquema, um time aí contra o Guarani, e tenha a semana inteira para trabalhar. Não sei se vai dar tempo, mas parece que os oito jogadores lá, sete, oito jogadores que tinham Covid, voltam hoje. Tomara que já volte aí, né, bem também fisicamente. Já para o lado do Comercial, parabéns ao Comercial, mais um sucesso. Né, o Porca Paraguaia, nós também tivemos aqui ontem fazendo esse jogo do acesso do Comercial, muita repercussão. Eu quero só agradecer mesmo o pessoal do Torcida Comercialino, Rafinha, que conseguiu, né, produzir esse vídeo aí antes, durante e depois. Então, parabéns aos envolvidos e mais uma, né? Mais uma do Torcida Comercialino também. A gente espera que volte logo essa Série 3 aí, Rocha. Tá legal, olha só. E aí, a palavra do Luiz César Morales. Segunda-feira que vem, estreia o programa Na Linha do Gol. Tá aprovado o nome, né? Só pra saber aqui, tá tudo ótimo. Certo, tá bem? Tá. Porque depois vocês vão ficar me cobrando. Não, você fala, depois não fala pra gente. Tá tudo certo, né, seu João Vitor Menezes?
Tá tudo certo. Eu acho que devido àquele lance lá do Paulo Travasso, sabe aquele lance? No travessão, tá mais que certo na linha do gol. Surgiu por isso. Na linha do gol. Bom, na linha do gol é o segundo programa de esportes que começa na próxima segunda-feira, às 5h30 da tarde, ou às 6, ou às 6h15. A gente está decidindo o horário, mas é a partir das 5h30 da tarde. E aí, claro, a gente vai, já a Rádio W Esportes já está integrada à maior rede de rádios do Brasil, ou seja, o programa vai ser exibido, vai ser vinculado a todo o território nacional, através de todas as plataformas de streaming. São 8 plataformas de streaming no Brasil. Só para que se tenha uma ideia, a Rádio W Esportes ainda está em teste. Tem gente do Maranhão, do Recife, do Rio Grande do Sul, do Espírito Santo, ouvindo a Rádio W Esportes. Então, segunda-feira que vem, começa o Na Linha do Gol. Esse programa mantido é o programa da televisão. Esse, na verdade, é o programa da TV, que vai ao ar diariamente às 7 da noite, de segunda a sexta, para você. Esse 10h30 no Facebook, no YouTube e no Instagram. Depois a gente vai com o programa Na Linha do Gol da Rádio W Esportes. Aí é rádio mesmo, é pelo Facebook, é pelo aplicativo, é pelas plataformas, é pelo YouTube, é pelo Facebook, é pelo Instagram e é pelo Twitter. Então, a estreia na semana que vem, Na Linha do Gol, o segundo programa esportivo de toda a equipe W Esportes. Bom, olha só, vamos... Oi? O João Cristóvão, eu estava esquecendo de você, Joãozinho. Ah, tudo bem. Grande abraço para você, Joãozinho. Fala, Oxi, perdoa, tudo bem, não tem problema ter me esquecido, mas semana passada, como disse... Que arrogante, te perdoa, você viu, cara? Te perdoa. Eu descobri o porquê você não virou jogador de futebol na semana passada. Por que tem que tocar nesse assunto? Dá para mudar o assunto? Lembrou. Hashtag mostra o lance. Sobe a hashtag aí. Esse lance foi uma gravação de um comercial, não tem nada a ver. Foi produzida uma gravação de um comercial, não perca grandes negócios. E aí... Você vai ver. Bom, vamos lá, João. Bom, vamos lá então. Como a gente estava comentando, né, durante a semana, o Botafogo conseguiu, enfim, a sua liberação para treinar com um grupo, né, com um grupo maior de jogadores dentro de campo e também com bola. Isso está acontecendo durante o final de semana. O Botafogo já realizou treinamentos, o Claudinei Oliveira já conseguiu aí fazer treinos, né, até táticos, enfim, treinos de força também, os goleiros já podendo trabalhar com bola, que é muito importante para treinar o reflexo, enfim. Botafogo segue se preparando, agora sim treinando em grupo, já treinando com bola lá no estádio Santa Cruz. E também tem previsão de reforço, né, para chegar. O Botafogo está sim se movimentando, o Morales já comentou que tem essa informação também, que o Botafogo está se movimentando sim para trazer novos jogadores e aí logo aí apresentar novos atletas. Já pelos lados de Paulo Travasso, o Ademir Chiari, né, que realizou junto com a sua diretoria o Porco à Paraguaia, como disse o Morales, foi um evento muito melhor sucedido, né, do que o antigo, já foi mais organizado, o comercial conseguiu se estruturar melhor para isso, e o comercial agora, neste momento, também está realizando uma reunião para decidir se vai renovar com todos os 12 atletas que já tiveram seus contratos encerrados, se vai trazer novos jogadores. A gente já sabe que o Aclêncio já está praticamente certo com o Leão, assim que o campeonato for marcado, o comercial deve anunciar o jogador, e se vai renovar, como eu falei, com os 12. Eu acredito que não vai renovar com os 12, alguns atletas, o comercial vai optar por não renovar o seu contrato, mas a gente vai tentar tirar essa informação do Ademir aí, para poder passar essa informação para você, torcedor do comercial. Tá legal. Por falar em Ademir, a gente já vai ter ele no ar aqui com a gente, para a gente poder bater um papo com ele. Quero agradecer, ontem nós fizemos a live do comercial, está em 4.800, é isso? Deve chegar a 8 mil, foi realmente uma emoção para todos nós transmitir o acesso de 2018. Projeto bem legal do comercial. Quantos comentários? 743. 743, muito obrigado, viu? Quero agradecer a cada um e muito obrigado por terem escolhido a equipe W Esportes, ao Rafael Alves, foi bem legal. Poderíamos fazer isso pelo Botafogo, se um dia o Botafogo achar que pode, que deveríamos fazer. Mas foi uma honra ter feito aí para o comercial, uma audiência absurda, né? Uma grande audiência. E foi mesmo, né, Morales? Com certeza. Ademir Chiari está com a gente. Torcedor do Bota, imagens do treino do Botafogo. Imagens do treino do Botafogo daqui a pouquinho. Nós temos já estamos ao vivo com o presidente para que efetivamente ele fale
e saúde à torcida comercialina pelo sucesso de mais um êxito em mais um evento. A torcida do Comercial realmente tem ajudado muito, mas muito mesmo, e que bacana. Presidente Ademir Chiari, bom dia, como vai o amigo, tudo bem? Rocha, bom dia, um abraço para você aí, para sua equipe aí, em especial também a torcida do Comercial, como você falou aí, né, já. Tem que parabenizá-los aí, né? Mas estamos à sua disposição, Rocha. Bom, eu tenho duas certezas, hein? Quando você sair do Comercial como presidente, daqui a 10 anos, você vai sair com duas experiências. Uma de presidente de time e a outra de dono de restaurante. Então, são as duas experiências que você vai levar na sua vida quando você deixar o Comercial daqui a 10 anos, Ademir. Pois é, Rocha, nós estamos nos especializando nisso, né? A gente fez a feijoada, o porco paraguaio e agora já saiu a bacalhoada, né? O Ademir, foi um sucesso ontem de novo, né? Então, Rocha, graças a Deus, assim, sucesso total, né? Os convites todos vendidos, uma maravilha, o pessoal, bastante gente vindo aqui buscar, passeando pelo estádio, entrando no gramado, foi assim um negócio bonito, né? Acho que o pessoal tá ansioso, né, para sair de casa um pouco, ver alguma coisa nova, e o Comercial é uma das coisas hoje que o pessoal quer ver, né? Gramado, então antes parecia que tinha jogo dentro do gramado, o pessoal, bastante gente vendo, olhando o gramado, parabenizando, né? Então foi bonito, foi bacana, a gente tem que agradecer novamente a torcida do Comercial. Aí. E assim, Ademir, a gente tá com as imagens aqui, você tá falando, a gente tem as imagens. E que barato, né? O torcedor vai aí, compra, né? E ele anda no gramado. Muitos desses meninos aí jamais um dia pensaram em pisar no gramado do estádio do time que torce, né? Então, ali, olha, vocês deram essa liberdade. É uma experiência. Você imagina, eu que sou São Paulino, com 12, 13 anos, se eu pudesse entrar no gramado do Morumbi, que maravilha que seria. Seria uma experiência marcante. Como é para essas crianças, para estas pessoas? Olha, vocês estão se especializando tanto no relacionamento, nesses eventos, que está ficando muito marcante para cada torcedor comercialino que participa, viu, Ademir? Parabéns. Então, Roger, realmente a gente tem dado essa abertura total, né, para os nossos torcedores, né? Eu falo assim, o clube não é meu, né, Roger? Eu estou como presidente hoje, né? Mas eu estou aqui como presidente, mas também sou torcedor, né? A mesma vontade que a gente tinha lá atrás, o pessoal hoje tem vontade, como você falou, de entrar no gramado, entrar no estádio, de repente entrar num alojamento dos jogadores, num vestiário, né, para ver como é, né? Então, realmente, a gente tem que interagir com essa torcida que é maravilhosa aí. E eu acho que a gente está fazendo um trabalho aí para deixar a torcida também bem à vontade aqui no nosso estádio. O Ademir, vocês estão pegando um know-how tão interessante que eu imagino que, e aí a minha pergunta, mesmo com a bola rolando, não é? Nós não vamos ter a presença de público. Mesmo quando voltar a Série A3, vocês vão continuar fazendo esses eventos gastronômicos? Olha, Rocha, a gente tem que buscar alternativas, não é verdade? Principalmente sem público, né? Se não tiver público, com certeza, a gente vai ter que buscar essas alternativas. E essa é uma delas, né? Fazer alguns eventos, tipo esse drive-thru, que o pessoal hoje não tem restaurante na rua para comer, né? E aqui isso seria uma boa opção realmente hoje. A gente espera que quando voltar lá para... Provavelmente deve voltar em setembro. A gente espera que até lá isso já deva voltar com o público. Mas se não voltar, essa com certeza é uma alternativa para que a gente busque alguns recursos para cumprir com os nossos compromissos aí, acho. Tá bom, presidente, vamos falar de futebol, parabéns pelo evento mais uma vez. Vamos falar da bacalhoada. A bacalhoada é o próximo evento do Comercial. Então, né? Aproveitando até o seu espaço um pouquinho, eu queria aqui hoje parabenizar o pessoal da Mancha, né, da torcida nossa, que também vem nos ajudando aí, né? Ontem eles fizeram aqui, puseram as barraquinhas aqui dentro, para vender caneca, vender as coisas, e repassaram o valor dessas canecas para o Comercial, né? Também, entendeu? E assim, criticar uma outra torcida que ficou na porta do estádio vendendo chope, falando que era do Comercial também. E na realidade não era do Comercial, né? Agora a Mancha a gente vai ter que parabenizá-los, que eles nos ajudaram aqui durante toda a semana a organizar. E na caneca que eles venderam ontem, passaram um valor pro Comercial também em dinheiro.
Poxa, que legal. Parabéns, parabéns então aí à Mancha pelo trabalho. Presidente, vamos falar um pouco de futebol. Tá tudo certo com a Cleison ou não? Vai vestir a camisa do Leão na reta final da Série A3? Então, Roger, eu já falei com ele, inclusive falei com ele sábado também, né? Ele também quer ficar com a gente, né? O Fael também quer ele também, né? Agora a gente ainda não parou para conversar e falar em valores, né? Porque parece que também, se eu não me engano, o Belo Clube também está querendo ele também, né? E a gente, você sabe, com essa paradeira aí, ainda mais sem público, né, Rocha? A gente não pode fazer loucura no salário, né? Uhum. Até deixei ele muito bem à vontade, né, senhor? A proposta do Belo Clube. Em primeiro lugar, precisa saber se vai poder escrever, né, Rocha? Como ele estava na 2, né? A gente ainda não tem essa certeza se vai poder ou não escrever jogadores que participaram do campeonato esse ano já, né? Então, se puder, a gente vai com certeza tentar trazer. Mas aí, claro, que dentro da nossa realidade financeira. Perdemos algum jogador desde a nossa última conversa, que foi há uns 10, 12 dias atrás. Houve alguma baixa do ponto de vista de saída? Ou o time ainda continua com como estava, presidente? Assim, não tivemos nenhuma baixa? Olha, Rocha, eu acredito que não. Eu acredito que nenhuma perda por enquanto. Eu acredito que todos eles vão ficar com a gente aqui. Inclusive, nós acabei de chegar no comercial aqui. Nós vamos fazer uma reunião agora com o Zé, com o Chapinha, o pessoal aqui, né? O que a gente fez? A gente disse os contratos que venceram em maio. A gente fez rescisão com todos eles, né? Já foi rescindido, já foi assinado as decisões. Já foram pagas essas decisões. E a gente daqui para frente vai começar a fazer um novo pré-contrato. Um valor fictício aí, né? Para poder mantê-los em atividades aqui junto com a gente. E a gente renovar esse contrato para dar sequência no campeonato. Desse elenco que terminou, o senhor acha que uns 70%, 80% fica? Olha, Rocha, eu vou dizer para você que aí de 90% para fora. Tá. Tá bom. Perfeito. O Morales está aqui também. A maioria, com certeza, vai ficar com a gente. Tá bom. O Morales está aqui também, o João Vitor Cristóvão. Eles querem te dar um abraço também. Demir Chiari, okay, parabéns. Parabéns de ontem aí, né? Não começou ontem, né? A organização, o planejamento começou lá atrás, né, Demir? Parabéns, viu? Obrigado, Morales. Obrigado pelas palavras aí, né? A gente está aí para tentar fazer o melhor, né? Pode ter que a gente não fazer, mas a gente está tentando fazer o melhor, né? Com certeza. Eu queria perguntar uma... Eu vi realmente algumas e poucas, né, entrevistas do Reinaldo, o presidente da Federação Paulista, e ele dizendo que a Série 3, aquilo que você confirmou para a gente aqui no programa, né, a Série 3 provavelmente vai ser junto com a Copa Paulista e tal. Ainda vai ter a reunião, mas... Você está sabendo de alguma coisa dos protocolos, se vão ser igual da Série A1, ou se vai ter alguma mudança, você acha alguma coisa desse tipo? Já foi falado, ou quando será a reunião? Olha, Morales, para nós aqui ainda não chegou nada, tá? O que a gente tem visto falar por enquanto é só pela imprensa, né? Às vezes a imprensa faz alguma entrevista com o Reinaldo e ele fala. Mas para nós aqui mesmo não chegou nada ainda, nenhuma notícia, nenhuma... data de reunião para que a gente faça uma reunião, ainda não chegou nada para nós. Então, tudo que você está sabendo, eu também estou sabendo através de imprensa, né? Através de entrevistas do Reinaldo, que ele dá por aí para outros órgãos de imprensa, né? Para nós, ainda não chegou. Agora, na minha opinião, eu acho o seguinte: como o nosso campeonato, pelo que a gente tem visto aí, deve começar em setembro, né? Eu acredito que até setembro tenha mudado alguma coisa a respeito dessa pandemia. A gente, pelo menos, espera isso, né? E que a gente lá na frente já esteja com um pouco mais de facilidade para a nossa divisão, que a Série fez aí. Ademir, é o João Vitor, mais uma vez um prazer estar falando com você. Oi, João, um abração aí para você. Um abraço, Ademir. O comercial, né, a gente já falou, o presidente da federação também já falou que a Copa Paulista, como disse o Morales, e a Série 3 devem correr ao mesmo tempo, né, as duas competições sendo alternadas ali no mesmo período. Com isso, o comercial, você acredita que vai ter que contratar mais jogadores? Você acha que o Leão vai ter que trazer mais atletas e inchar um pouco mais o seu elenco pelo fato de estar participando de duas perguntas? Duas competições, não duas perguntas. Não acredito nisso não, João. Eu acredito que o nosso elenco que está aqui, eu analisando friamente, eu acho que seria até interessante os dois correr junto, né, a 3 da Copa Paulista. Você vai trabalhar com o mesmo elenco, né? Então, não,
acho que não tem necessidade de buscar mais jogadores, não. O que está aqui para disputar a Série 3, com certeza, fica também para a Copa Paulista, então acho que é o mesmo time. Tá bom, presidente, a gente já vai liberar o senhor para você ter uma reunião aí. Você gostou da live que ontem que nós fizemos aqui? Você gostou, presidente? Então, Rocha, eu ia até te dar parabéns, não deu tempo ainda, né? Foi maravilhoso, foi emocionante, parece que o jogo foi ontem, né? Entendeu? Foi assim um negócio, eu tava depois, eu fui lá para a chácara do meu filho, depois do evento aqui, e a gente estava vendo lá, depois da vida, parece que estava jogando ontem, né? Foi uma emoção, parabéns pela sua narração, foi maravilhoso. Tá bom, presidente, muito obrigado. A gente está sempre à sua disposição, à disposição do Comercial Futebol Clube, viu? Muito obrigado, parabéns por mais um evento ontem. Ah, o Luizinho nos trouxe a informação de que cada camisa retrô vendida vai dar ao Comercial R$40, é uma renda importante. Essa camisa retrô deve vender muito, R$ 99,90 para sócio torcedor, R$110 para não sócio. É, vai ser um... Bom, imagina se vender 500 camisas, dá R$20 mil aí para o Comercial, né, presidente? Então, Rocha, eu espero que a torcida também abrace mais essa atitude do Luizinho aí, né? O Comercial realmente parado, precisa ver, os compromissos não param, né, Rocha? Então, eu espero, a camisa é uma das outras arrecadações também. Eu espero que a nossa torcida também abrace essa ideia aí e que compre bastante camisa para a gente poder ter uma arrecadação para cumprir com o nosso compromisso em dinheiro. Tamo junto, presidente. Vamos lá para a Série 2, hein? Muito obrigado mais uma vez. Parabéns pela ajuda que você tem dado pra gente aí, né? Parabéns pela live. Ótimo. Maravilhoso. Muito obrigado, viu? Obrigado. Boa reunião, viu, presidente? Obrigado, Rocha. Um abração aí. Legal. Muito bem. Muito obrigado ao presidente. Por falar na live de ontem, vamos reprisar aqui o gol. Muita gente, né? A sensação foi essa mesmo, né? Depois, muita gente falando com a gente no WhatsApp. Parecia que o jogo tinha sido ontem. Essa narração da live do Acesso 2018, a gente vai aproveitar e vai reviver o gol que deu ao Comercial, o gol do Guilherme Café, o acesso do Leão. Foi realmente uma audiência espetacular. Olha, a audiência de ontem foi maior do que o jogo mesmo, se a gente tivesse narrado um jogo de ontem, né? Então, foi muito legal. Vamos relembrar como é que foi o gol aí na minha narração. E depois tem aquele trecho que o torcedor do Comercial gostou muito, quando eu falei, lembra do seu pai que te fez comercialino? Roda aí, João. Lá dentro, caminha China, caminha com ela China, enfia uma bola nessa área aí China, lá vem a bola pra ponta, o cruzamento vai vir do lado direito, capricha Leão, perna boa, fez o cruzamento, jogou, Cleison subiu de cabeça, olha o gol, olha o gol! Comercial,
falta pouco, Leão do Norte. Salve o Comercial, Leão do Norte. Tem presença imortal. É a glória do Brasil a enriquecer a nossa querida Ribeirão. Gente varonil que outra foi buscar. Tão destemida bela conquista que traduz toda uma vida preta e branca. É fibra de grande campeão. Deu pavilhão ao ver da alvinegra cor. Sinto presente em te ver a glória, esse poder, porque vibrando travamente com amor, lutando então, creio, valoriza e forte, não cai, não morre, porque o destino primordial do Leão do Norte é lutar com a sua alma indomável. Comercial! Lembra do teu pai que te fez comercial e não você que veio nesta manhã. Feche os olhos. Foi o teu pai que te fez comercialino. Foi o teu vô que te trouxe pro estádio quando você ainda era pequenininho. Você é comercialino hoje por causa do teu pai e do teu avô. E se ele não estiver mais com você... Bom, tá aí a emoção desse jogo de ontem, não é? A emoção do gol. Muita gente tem no celular esse gol, né? E eu fico muito feliz de ter narrado este gol, a oportunidade. O que faz a história de um narrador esportivo numa cidade são os gols importantes que ele narra. O inesquecível Osmar Santos narrou o gol do Corinthians no dia 13 de outubro de 77, que na minha opinião é o gol mais emocionante da história do rádio. O gol do Osmar Santos de 13 de outubro de 77 é uma coisa tão emocionante que eu sou São Paulino e nunca mais saiu da minha cabeça. Então o que narra, o que marca a história de um narrador numa cidade são os gols que ele narra e que fazem a história do time da cidade. E eu narrei alguns gols do Comercial que realmente me emocionaram, emocionaram o torcedor. A partida contra o São José, por exemplo, aquele gol contra do zagueiro de São José, foi uma coisa emotiva. Mas esse realmente, e quando eu nesse gol lembro, né, quando eu falo, lembra do teu pai que te fez comercialino, lembra do teu avô que te fez comercialino e te trouxe para o estádio. Na verdade, eu estava descrevendo a minha história, né, quando meu pai me levava para o estádio do Morumbi. Eu ainda muito pequeno, né? E o Morumbi era tão longe da minha casa, porque eu moro na Vila Guilherme, Vila Maria, Zona Norte. Morumbi é tão longe, é muito distante. É uma distância daqui em Sertãozinho, daqui em Pontal. Mas o meu pai me levava para o Pacaembu. E esse foi um jogo que o torcedor do Comercial, esse gol que o torcedor não guarda com muito carinho, para minha alegria, porque é exatamente assim que é marcada a história de um narrador esportivo, né? Por falar em narrador esportivo, nós vamos ter aqui alguns companheiros de rádio de São Paulo falando de Campeonato Paulista em breve. Mas, senhores, foi um belíssimo trabalho, parabéns aos senhores, uma repercussão. Eu disse que a audiência de ontem foi maior que, às vezes, o próprio jogo da Série A3. Os jogos da Série A3 estavam alcançando 2.000, 2.100, 3.100. Ontem terminou com 4.700. Parabéns, senhores. Muito bom, né? Muito bom realmente reviver isso. E o torcedor comercialino, na fase que está, né? Vou dizer assim... com essa pandemia, né? Sem futebol, e aí relembrando isso, num evento ontem, né? Calhando de estar junto, um evento, né, João, de estar buscando esses recursos para o Comercial. Então, parabéns a vocês, né? Nós a gente só deu um pitacozinho aqui, né? E agora o torcedor comercialino que está de parabéns mesmo, que está aqui com a gente na audiência, muita gente aqui nos comentários. E foi muito bom ontem, meu, reviver isso, Rocha. Bom, estreia na próxima segunda-feira o W Sports, o programa de esportes da Rádio W Sports, que você vai poder curtir pela internet, pelo seu smartphone. Então, esse programa das 10h40 é o programa da TV, que vai para o canal 9 da NET às 7 horas da noite, e ele está aqui no Facebook, no YouTube e tal. Segunda-feira que vem, começo Na Linha do Gol, o programa da Rádio W Sports, 5h30 da tarde, 15 para 6, estamos definindo aqui o horário, mas aí serão duas edições diárias, tá bom? Tem a vinhetinha da rádio aí, João?
Já está pronta? Daqui a pouquinho o João solta essa vinheta, porque eu quero abraçar meus amigos aqui agora. Já já imagens do treino do Botafogo. A repercussão não caiu muito bem, a reclamação do Botafogo para os times da Série A1, hein? Olha, o Elias Isaac Neto, bom dia, bom programa. Valeu, parceiro. O Marlon Silva, explica melhor para a torcida mais sobre isso. O que, Marlon? Do Botafogo. Do Botafogo... Por causa que está esse imbróglio, né? De estar tentando entrar na justiça ou não, se vai atrapalhar ele no campeonato. Vai atrapalhar no campeonato, sim, né? Vai sim, não pode entrar na justiça comum, nós vamos mostrar aqui. Olha, o João Carlos Tropiano Arroio, bom trabalho a todos, valeu João. Rochinha e Morales, show ontem, vocês deram um show, parabéns. O Robertinho, nosso querido Robertinho Boris Romanov, parabéns pelo trabalho que vocês têm prestado ao futebol de Ribeirão Preto. Obrigado, Robertinho, meu artilheiro de todos os tempos. O Roberto Felpa, os clubes não têm recursos para terminar a 3. E aí os caras falam em Copa Paulista. A federação vai bancar os valores por clubes? Esse Reinaldo deve ser louco da cabeça. Os clubes estão morrendo no interior de São Paulo. Péssima administração desse cara. Só pensa na um, o resto está quebrado. Está aí o nosso Roberto falando. Roberto, todo dia nós estamos aqui às 10h40 para você, tá bom? O Marcelo Anacone, bom dia, Rochinha. Bafo! O Eli Ropero, Eli, que alegria você estar com a gente todo dia. Eu gosto muito da tua audiência aqui, tá bom, Eli? Fica com a gente aqui todo dia. Robson Paulin, parabéns a todos pela ótima live de ontem. Valeu, Robson, obrigado pelo toque de ontem, né? A gente perdeu um pouquinho do áudio. Marcela Nacone, é de arrepiar o gol, Rocha. Saudações, Alvinegras. A Elisa está com a gente também, nossa consultora. O Luiz Antônio Flausino. Ela está com palmas, Rocha. Valeu, Luiz. Grande abraço para você, viu, querido? O Guilherme Francisco Petersen, eternamente bafo e imortal. O Leni Cândida Vicentinho. Oi, Rocha. Bom dia. Você vai falar do Bota? Geraldo Vicentinho, obrigado. Vamos falar sim. Vamos falar do Botafogo. Imagens do Botafogo treinando. Imagens que já estão à disposição aqui, já já. O Heraldo. Ideraldo igual, Ideraldo, é de arrepiar, eu estava lá, vai Leão, que bacana. Paulo Jeriquara, saudações leoninas, bom dia Rocha e todos da mesa. Paulinho Borges, bom dia Rocha, bom dia Paulinho. E o Anilton Luiz Campos, bom dia para todos vocês, uma ótima semana para você também. Tem mais gente assistindo a gente que não falou, mas que está assistindo a gente? Vamos lá, Marquinhos Aranda. O Dado Batista. Dado. Grande abraço ao Dado, ao Marquinho. O Paulinho, você já falou, né? Uhum. O Mauro, Dr. Mauro, né? Aguiar também. O Daniel Guilherme. O Francisco Gomes. O Tropiano, você falou. O Marlon também. Pessoal ligado aqui com a gente. É isso aí, Rocha. Deixa eu mandar um abraço para o Danilo Scock, que é apresentador da IPTV, meu amigo de longa data. E ele me mandou um amigo dele me imitando. Cara, a imitação é muito igual, mas ele está imitando, não é? A minha narração zoando o outro amigo. Eu não posso botar isso no ar aqui, mas o Danilo que me mandou é muito engraçado, o cara me imita direitinho. Deixa eu falar de Gripe New. Olha, sabe aquela gripe que está chegando aí? Nas drogarias de Ribeirão Preto tem Gripe New, o melhor antigripal do Brasil, pode crer. Esse aí, esse eu boto a mão no fogo, porque lá em casa, quando a gripe chega, é Gripe New pra todo mundo. Vou te atrasar pra reunião. Vai ficar de caminha, hein? Não vai sair, não. Nem vem, gripe. Ei, não leva agasalho. Vou deixar você quentinha. Uns 39 graus de febre, eu acho. Vai ficar ótimo apresentar o projeto com a voz fanha. Deixa a gripe irritante longe de você. Gripe New age rapidamente nos sintomas da gripe e possui cafeína, que ajuda a manter o estado de alerta. A gripe surgiu? Gripe New. Se persistirem os sintomas, um médico deverá ser consultado. Você está na W Sports, a maior plataforma de mídia e comunicação esportiva do interior. W Sports, aqui o futebol tem mais emoção. Estamos de volta, vamos falar do Pantera, falar do Botafogo, imagens do Botafogo treinando, tem foto também, tem imagens, Botafogo já treinando aí,
olha só, né? São fotos, todo isolado, ainda não pode, não pode frequentar treino, não é? Amanhã a gente vai ter a entrevista do Claudinei Oliveira aqui mais uma vez, não é? E aí o Botafogo treinando para pegar o Guarani. Já na... Gente, nós estamos a uma semana e meia do confronto. Desculpa até que isso é importante, o trabalho é funcional, mas aqueles espulinhos aí, né? Não do goleiro, antes lá um pouquinho, né? A gente viu o Bolt, o Jonathan Machado, isso aí não ganha de jogo não. O que ganha jogo é bola na rede e é trabalho com bola, né? É que, lógico, está começando a ganhar essa semana ainda. O trabalho com bola, os outros jogadores estão voltando, né? Do Covid, enfim. Eu acho que é assim, o jogo ideal para o Botafogo, que ele vai vir ter mais força, é contra o Guarani. Muito provavelmente esse jogo não vai acontecer na cidade de Ribeirão Preto. Mas, como disse o presidente do Mirassol aqui, cada cidade vai ter uma avaliação específica da Federação Paulista de Futebol, ou seja, lá Mirassol está próximo da região ali de Rio Preto, né? Faz parte da região de São José do Rio Preto. Então, por exemplo, se Mirassol, se Rio Preto estivesse na zona vermelha e aí faz uma avaliação só para a cidade de Mirassol, que está um pouquinho distante de Rio Preto, pode ser que o Mirassol, por exemplo, possa jogar no seu estádio. Aqui em Ribeirão Preto, o Botafogo tem que fazer um trabalho muito grande, muito bom, junto à Federação Paulista de Futebol, para poder realizar esse jogo no estádio Santa Cruz. É sem torcida, ok, não vai ter a pressão para o adversário, nada disso, mas é dentro do seu estádio, é dentro do lugar onde o Botafogo treina, onde conhece o campo, enfim, já está habituado a esse local. Então o Botafogo tem que tentar, junto com a Federação, jogar em Ribeirão. Já que a Prefeitura conseguiu liberar a liberação dos treinos presenciais para o Botafogo, por que não treinar em Ribeirão Preto? Por que não jogar em Ribeirão Preto? O Botafogo tem que fazer uma força muito grande para conseguir trazer esse jogo para Ribeirão, dentro da sua casa. Né? Então, aliás, foi muito feliz. Eu estava contando com o Morales aqui, a gente estava falando do lado, um do lado do outro aqui. Bom, felicíssimo o seu comentário. Gente, o Botafogo está caindo de divisão. O Botafogo não pode sair do seu estádio. Por que que o Botafogo vai sair do seu estádio? Traído. Se está treinando, por que que não pode jogar? O que eu questiono no Botafogo é a morosidade das coisas. Não é possível. Sabe, a essa hora, o Botafogo já tinha que estar movimentando os políticos da cidade, o Morales e João. O Rafael, o deputado Rafael, o deputado Baleia, para encorpar e levar para a federação. Gente, é um rebaixamento que está em jogo. É o prestígio de você estar num campeonato paulista. Não é um jogo qualquer. Não é um cumprimento de tabela. Se o Botafogo perder, ganhar, não vai acontecer nada. O Botafogo tem que se mobilizar. Não pode esperar que a determinação seja da Federação Paulista. O Botafogo tem que pegar o prefeito da cidade, tem que pegar o deputado, os deputados da cidade, tem que pegar o presidente da Câmara Municipal, que é o Lincoln, e mandar um comunicado para a federação e dizer, olha, para aí. Pô, nós não vamos sair daqui. A gente vai seguir todos os protocolos necessários. Qual é o protocolo? Me dá aí, federação. Ah, pode entrar esse, pode entrar. Tá bom, vai ser assim, mas nós não vamos sair. Quer dizer, o Botafogo precisa tirar a bunda da cadeira para fazer as coisas. Não adianta ficar mandando aquela nota ridícula para a Federação Paulista de Futebol, que inclusive criou problema de relacionamento com os outros clubes. Tem um monte de clube puto com o Botafogo aí. Tem um monte de clube da Série A1 puto com o Botafogo. Quer dizer, Botafogo arrumou um problema de relacionamento com a federação e com os clubes por causa dessa história de não poder. Eu acho que naquela nota o Botafogo tem muita razão e aí nesta nota é a única coisa que eu acho que o Botafogo tem razão, que é mexer no regulamento, tá? Eu acho que regulamento tem que ser cumprido. Ah, mas o Santo André perdeu 10. Desculpe, eu perdi 90% do meu faturamento aqui no programa. 90%. Quer que eu faça o quê? Ah, no Brasil, a cada 4 bares, um vai fechar. Né? O mercado está de ponta cabeça, um monte de gente fechando loja. Todo mundo teve prejuízo com a pandemia. Por que que os clubes do Campeonato Paulista não podem ter? Então, na nota do Botafogo, João e Morales, a única coisa que eu concordo nela é a mudança de regulamento. Não podia ter tido. Em contrapartida, de acordo com o presidente do Mirassol, que falou aqui sexta-feira, era uma coisa que estava todo mundo sabendo. O que eu critico o Botafogo como jornalista é ele não ter feito nada, gente.
Independente de saber se ia ter contratação ou não, a Ponte Preta contratou, a Ferroviária contratou, Mirassol contratou, Guarani contratou. Independente de saber se ia poder usar jogador ou não, eles tiraram a bunda da cadeira e eles foram atrás. Entendeu? Ah, mas o Botafogo reclamou na nota, que eu também não concordo, que vai começar a treinar agora. Gente, o treinamento está liberado para os times da Série A1 desde o dia 1º de julho. Por que que o Botafogo não começou a treinar? Malandramente, o Bragantino começou a treinar antes. Malandramente, o Oeste começou a treinar antes. Então, não dá para o Botafogo jogar a responsabilidade da sua inoperância na Federação Paulista de Futebol. Ah, porque isso não pode. E aquela nota, assim, não tem nada a ver aquela nota. Nada a ver. Exceção feita a histórico de realmente se cumprir regulamento. Isso eu concordo com a nota. Não tinha que mexer. Agora, fora isso, a nota para mim é uma nota uma nota péssima. Porque o Botafogo está transferindo a inoperância dele, o que ele não fez, para a Federação Paulista de Futebol. Rocha, é assim que eu penso. Rapidinho, Rocha e Morales, o Botafogo, assim, ele está treinando, ele está na frente do Bragantino, né? Na frente do Guarani, na verdade. Por quê? Porque o Botafogo voltou uma semana antes que o Guarani. O Guarani foi atrás de contratações, ok. O Guarani buscou jogadores para a Série B, principalmente no Campeonato Brasileiro, né? Um ou outro jogador vai poder atuar na Série A1. Mas o Botafogo está à frente do Guarani. Ou seja, esse jogo contra o Guarani é o jogo mais importante dos últimos tempos para o Botafogo. É o jogo que, se ele vencer, ele pode sair da zona de rebaixamento e depender talvez de um empate contra o Bragantino. Porque o jogo contra o Bragantino já está à frente de todos os times da Série A1. O Bragantino voltou antes de Palmeiras, antes de Corinthians, antes de São Paulo. Ele voltou antes de todo mundo. Então o Bragantino está um passo à frente que todos. Agora o Botafogo está um passo à frente, uma semana à frente do Guarani no quesito treinamento, né? Preparo físico. Então assim, esse jogo que a gente comentou no começo, o Botafogo tem que fazer de tudo para trazer para Ribeirão, para poder colocar uma pequena pressão nos jogadores do Guarani, que estão atrasados na parte de preparação, para jogar em Ribeirão. Até porque, então é isso. Até porque eu acho que com 11 pontos o Botafogo não vai cair. Eu acho que com 11 pontos o Botafogo não vai cair. Eu acho. Eu acho 12. Acho que com 11 o Botafogo porque tem não gente cai. Com 10 que vai conseguir, pelo menos esses dois jogos, um empate. Ele vai para 11, vai. Não, vou o total, vou o geral. Vamos no geral. Quer ver? Tem eu muita acho, gente tá? No perigo ali. Ó. Porque, vou dar um exemplo, o Ituano tem dois jogos, certo? Então o Ituano vai fazer pelo menos um empate, ele vai para 11 em dois jogos. Será? No mínimo, faz. Quer ver? Outro time que também está com 10, se eu não me engano é o Oeste. Eu acho que está com 10. Eu acho que o Botafogo salva com 11 pontos. Outro time está com 10, o Água Santa. Então desses times aí, pelo menos um empate vai fazer. Tá lá, tá na então, tela. Então tá aí, ó. Água Santa e Ituano. Meu, tem 3 times com 10 pontos. Sim, só que se eu não me engano, a partida do Oeste é um pouco mais fácil. O Ituano pega a Ferroviária em Santo André. As duas últimas rodadas. O Ituano pega a Ferroviária em Santo André. Isso. Tá aí. Só que o Santo André você não conta, né? O Santo André vai estar bem desfalcado. É um time que vai mudar completamente. Praticamente. Mas tem o mesmo treinador, hein? Tem o mesmo treinador, sim. Mas ele vai classificar, vai jogar essas duas rodadas tranquilo, né? Essa é a questão. Então, olha, o Oeste deve ganhar. O Oeste de Limeira, o Oeste vai ganhar. Conheça o Oeste, meu amigo. O que o Guerra vai fazer lá nessa fumaça? Bicho pra todo lado. É isso. Né? Mesmo é um dirigente, um executivo que o Botafogo não tem. Que tem culhão, entendeu? Que vai brigar na federação, que a federação respeita. Tá aí o Oeste. Quer apostar comigo que o Oeste não cai? Quer apostar comigo? O Oeste pega o Corinthians na última rodada também. É um jogo difícil. Não, mas tipo, uma vitória, o Inter de Limeira acabou. É, aí já 13 sai. 13 pontos, acabou. Acabou. Então, Eu acho que se o Botafogo fizer 11, ele vai se salvar. Eu acho que ele fizer. Até porque foi dito aqui pelo setorista do Bragantino. Se o Bragantino empatar com o São Paulo, empatar. O Bragantino vai jogar com time misto. Vai jogar com o segundo time. Mas o time misto do Bragantino é um time forte. Tudo bem, mas é melhor do que jogar com o time primeiro também do Bragantino, né? Também acho. Jogar com o time número 1 do Bragantino, o Botafogo vai tomar um couro em Bragança. O Água Santa, rapidinho, o time que está na frente do Botafogo, ele pega o Mirassol completamente desfigurado, vai jogar com um time de base, alguma parte da competição. E depois pega o Palmeiras. E o Palmeiras que é na liderança do grupo, a liderança geral da competição, né? Então, assim, o Água Santa também não tem tarefa tão fácil. Contra o Mirassol está desfigurado, o presidente já falou que vai usar até atletas da base. Aí é um jogo que pode ser que o Água Santa ganhe. Agora, contra o Palmeiras, é mais difícil. Por isso que o Botafogo, se fizer 11 pontos, acho que dá para. Eu acho que salva com 11 pontos. A impressão que eu tenho é que salva com 11 pontos.
né? A Ponte Preta vai ganhar os seus dois jogos, né? Ah, Santo André e Mirassol? Tava ganhando de quem a Ponte Preta? Mas Santo André e Mirassol, você vai... Ah, é difícil. Não sei, hein? Você eu coloca aí seis pontos, eu acho. Não e o Botafogo com quatro, eu vai pra 12, eu hein? Não sei se a Ponte Preta vai salvar, gente. Salva a Ponte Preta, eu não Agora, sei. Agora, ficar dando entrevista em... E o cara não nem vem em Ribeirão Preto, né? Ele fica dando entrevista lá para São Paulo, para o Rio de Janeiro, nossa, só nos status, né? SA, empresa, não sei o quê. Gente, vem aqui no Botafogo, sentir o drama que está acontecendo aqui no Botafogo. É, e usar, né? gente, a malandragem do futebol. Eu tô acabando de dizer aqui, deixa eu falar um negócio aqui, o Botafogo não pode tirar esse jogo de Ribeirão Preto. Não pode tirar o jogo de Santa Cruz. Para isso ele tem que movimentar os deputados da cidade, o presidente da Câmara. Não vai sair. O Botafogo vai dizer assim, ó, do estádio Santa Cruz eu não saio. Eu vou jogar aqui com o Guarani e pronto. Mas, pô, se ficar só esperando, né? Lá em São Paulo, como fica o Gustavo, né? Sem querer tomar uma decisão. Essa hora, é isso que eu falo, falta um dirigente da cidade de Ribeirão Preto. A essa hora já tinha que estar ligando para Nogueira, para o Lincoln Fernandes, que é o presidente da Câmara, porque a eleição foi adiada, eles estão trabalhando em rádio, estão podendo trabalhar, os deputados. Olha, tem que fazer alguma coisa, esse jogo não pode sair. A possibilidade do Botafogo ser rebaixado com o jogo saindo de Ribeirão Preto é muito grande. É muito grande. Aqui é o seu estádio, ele treina. Então é assim, eu só espero, nós estamos falando isso aqui, que dia que é? Hoje é dia 13. Né? Hoje é dia do rock. Hoje é dia 13. O jogo é dia 22. Nós estamos falando isso aqui hoje. Será que alguém vai tirar a bunda da cadeira para correr atrás dos interesses do Botafogo? Vai pedir ajuda política? Né? Vai pedir ajuda em São Paulo? Esse jogo não pode sair de Ribeirão. Ó, eu tenho intervalo e a gente vai voltar falando mais sobre isso. Botafogo, tira a bunda da cadeira! Porque senão vai cair, né? Marcou bobeira, já perdeu tempo, começou a treinar atrasado, não contratou ninguém. Não me venha com a desculpa de que não sabia se poderia usar, porque os outros também não sabiam que iriam usar e contrataram. Então, pelo menos, como último ato de bravura, heróico, tenta manter o jogo no estádio Santa Cruz. No intervalo a gente volta já. Completo polo de artigos esportivos e academia para você. Novo shopping. Tudo de bom, tudo de novo. Abasteça no Posto Colonial. Aqui você tem a garantia de colocar no seu carro combustível de qualidade. O combustível do Posto Colonial é testado regularmente por laboratório especializado. Na hora de escolher onde abastecer, escolha o Posto Colonial. Aqui, combustível é coisa séria. Vou te atrasar pra reunião. Vai ficar de caminha, hein? Sair não. Nem vem gripe? Ei, não leva agasalho, vou deixar você quentinha, uns 39 graus de febre, eu acho. Vai ficar ótimo apresentar o projeto com a voz fanha. Deixa a gripe irritante longe de você. Gripe New age rapidamente nos sintomas da gripe e possui cafeína, que ajuda a manter o estado de alerta. A gripe surgiu? Gripe New. Se persistirem os sintomas, um médico deverá ser consultado. Cliente Fidelidade Tonin tem mais agilidade, tem mais descontos. Baixe o app e cadastre-se. Informe sempre seu CPF no caixa para agilizar o atendimento. Nossas lojas estão preparadas para receber você. Seja um cliente Fidelidade Tonin. Gastrogel cria uma camada protetora no estômago e sua ação 3 em 1 promove alívio imediato e duradouro da azia, má digestão e gases. Queimou, estufou, Gastrogel aliviou. Se persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. No campo, precisão é produtividade. E alta precisão é com a Agrimac. O que existe de mais inovador, seguro e econômico para reformar pneus, você só encontra na Agrimac. É a tecnologia do futuro para produzir os melhores resultados hoje. Agrimac Pneus.
Quer fazer de sua festa um evento inesquecível? Você precisa conhecer o buffet Pingo d'Água e Goteirinha, o melhor buffet infantil de Ribeirão e toda a região. Salão climatizado, 17 brinquedos, uma grande variedade de decoração e, claro, salgadinhos, mini lanches, mini pizzas, churros e muito mais. Buffet Pingo d'Água e Goteirinha, Rua José Buisque, 304, no Jardim Independência. Telefones 3623-5150 e 99143-4164. Buffet Pingo d'Água e Goteirinha, turbinando a sua festa. Olha só, ainda falando do Botafogo, o França está voltando, senhores. É um bom reforço, né? É, claro que num time que precisa fazer gols, né? Que em 10 jogos tem 8 pontos, é um bom reforço, né? Agora, será que não vamos ter gente aí já para jogar contra o Guarani, senhores? Porque a inscrição vai até quando do jogo do Guarani? Até o dia 20. Dia 20, né? Dia 20. Será que chega alguém? O Botafogo pode trazer 3 jogadores, né? Perdeu 3 atletas nessa parada. Perdeu um quarto que era da base, que tinha lá. Estava inscrito. Então, pode trazer 4 jogadores para jogar 2 rodadas, né? E assim, agora podem fazer até o final do ano, provavelmente, até o final das competições, 5 substituições. Então, o treinador pode parar 3 vezes, mas pode tirar 5 jogadores. Ou seja, você pode trazer um jogador mais cascudo, aquele cara que você sabe que não vai poder atuar 90 minutos, você sabe que ele não vai jogar o jogo inteiro, mas que ele pode fazer a diferença ali em 45, em 40 minutos de jogo, às vezes no segundo tempo, um cara experiente para cadenciar jogo, um cara que vai trazer experiência para o grupo dentro de campo, tranquilidade, e ele vai poder sair depois porque vai poder trazer mais, mudar mais 4 vezes. Você pode alterar quase meio time aí nessas competições que vão acontecer agora até o final do calendário de 2020. Ou seja, dá para contratar jogadores, às vezes, que já estão mais experientes, que pode trazer um nível maior para o Botafogo, por exemplo. E aí paga por jogo, faz um diferencial como está fazendo o Santo André, paga por produtividade, faz algo como o Palmeiras está fazendo. Enfim, dá para inventar, dá para inovar e não dá para mudar um pouquinho essa cara do time, já que pode fazer 5 alterações durante o jogo. E o Francis está voltando, ele já está treinando com bola no estádio Santa Cruz, já está fazendo movimentações lá, piques dentro de campo. E também pode ser um reforço, né, Moraes? Acho que o Francis pode trazer uma qualidade, ele não estava vindo bem nesse campeonato, mas tem um histórico bom no Botafogo, de gols e jogando bem. Então, acho que o Francis pode trazer uma cara nova para o ataque do Botafogo. O Botafogo anuncia até sexta-feira 2 nomes. Até sexta-feira o Botafogo anuncia 1 é certeza. 2 nomes. 1 é certeza. Quem é ele, Moraes? Estamos difícil, está difícil. Mas pelo menos a posição? A posição, acredito eu, que seja um lateral direito. É. Tem a informação que o Botafogo anuncia 2 nomes até sexta-feira, pelo menos 2. Esse lateral direito já é um namoro antigo. Já. É? Então namoro. Quem é? Então, não consegui. Você parou aí no namoro antigo. Parou no namoro antigo. Agora é o seguinte, ó. O time não tem segredo para enfrentar o Guarani também não, hein? Não, não tem. Se não chegar o lateral direito, é Darley, Kaique Sá, Robson, Jordan e Gilson. Eu tava vendo os lances do Gilson, quando eu escalava o Gilson. Hã? Não, mas tá jogando, já começou titular já o treino, já tô sabendo, vai ser o Kaique Sá, provavelmente. O Val pode ser mais ficar como ser 3 zagueiro, né? Eu tava vendo uns lances, quando eu escalava o Gilson no Cartola, lá no Botafogo do Rio, poxa, ele era um monstro, por que não tá jogando aqui no Botafogo? Né? Aí 2 volantes, Naldo e Bolt, e aí não sabe se vai jogar o terceiro volante ou joga o Matheus Anjos, né? Vai de Matheus Anjos. E aí tanque... Tem que ir pra frente, tem que fazer gol, não adianta empatar. Não, mas... Cara, adianta Henrique... colocar... Não tem segredo o time do Botafogo. Se o jogo for em Ribeirão, o Botafogo não perde pro Guarani. Se o jogo for em Ribeirão Preto, o Botafogo não perde pro Guarani. Tudo bem, o Carpini pode... Carpini deve ser, inclusive, eleito técnico revelação. Ah, certeza. Né, desse ano, não vai ter premiação de campeonato paulista, todo mundo já sabe disso. Mas o Carpini vai ser eleito como revelação. O Carpini salvou o Guarani do rebaixamento na Série B. Prata da casa, já estava na casa o Thiago Carpini e deve ser o técnico revelação. Mas se jogar em Ribeirão, o Botafogo não perde para o Guarani. Eu não sei o que está acontecendo com o Guarani, né? O Guarani tem alguns salários atrasados, 35%. Alguns? Do mês de maio. Ele tem 35%. Ele pagou alguma parte, mas não tem atrasado. 35%. Ele pagou.
O Guarani, a gente teve aqui a informação com os nossos companheiros Campinas, ele estava devendo maio, ele já pagou maio. O salário de junho tem que ser pago no dia 20, o Guarani paga no dia 20. Então, junho não foi pago ainda porque é dia 20, mas está em dia o Guarani. Está em dia, o Guarani está em dia. E o Guarani está trazendo jogadores que tinham propostas da Europa, o Didi falou que tinha uma conversa lá e que negou para vir para o Guarani, para ir para o Guarani, outros jogadores estão renovando com o clube. Enfim, o Guarani parece ter um projeto legal para frente, mas o Botafogo tem que... Nós precisamos entender que assim, vai mudar. A gente se lembra da Copa América, o Palmeiras era líder do Campeonato Brasileiro antes da Copa América. O que, que foi o Palmeiras depois da Copa América? Palmeiras, o próprio Botafogo vinha com o cavalo antes da Copa América no ano passado, 12 rodadas ou 13, no G4 do Campeonato Brasileiro da Série B. Veio a pós-Copa América, o Botafogo quase caiu na mão do Emerson Marinho. Esta parada, os times não voltarão. Bom, tudo bem, o Botafogo pode também não voltar. Mas o Botafogo não estava jogando nada, quer dizer, então se ele melhorar um pouquinho, já alguma coisa. O Guarani estava jogando bem. Eu acho que essa pandemia, os times não vão voltar com a pegada. Não, aqui, vai ter muita mudança. Pode esperar aí, pode esperar, né? E certeza absoluta que eu torço muito é pro Palmeiras cair de produção. Então, tá bom, olha só. Ele tá falando do Corinthians aqui ontem, atenção. Sabe quantas ações do Corinthians trabalhistas estão tramitando contra o Corinthians? Estão tramitando. 179 ações estão tramitando. 179 é verdade mesmo. Ações trabalhistas estão tramitando contra o Corinthians. Gente, 179. Dá quantos times? Dá 17 times de futebol isso. O Corinthians está com 3 bloqueios judiciais. 3 bloqueios judiciais. Então você vê para onde que está indo o futebol. Ontem eu ouvi até uma entrevista de um gerente, de um diretor do Corinthians, culpando até o marketing do Corinthians, um absurdo, né? Culpar o marketing do Corinthians pelas 179 ações trabalhistas. Mas, gente, onde é que vai parar o futebol, cara? 179 ações é para você ficar de cabelo em pé, né? Bom, nós temos um minuto. Amanhã nós vamos ter aqui o técnico Claudinei. E para falar de futebol. Obrigado, Morales. Um abraço. Grande abraço. Tamo junto, valeu. Valeu, Rocha. Abraço. Abraço para todo mundo. E segunda-feira que vem, estreio na linha do gol, 5h30 da tarde, o programa da Rádio W Sport. Só da rádio. Esse aqui, que você assiste, é o da TV, 7 da noite, no canal 9 da NET, canal 26 de Franca. E também agora, o na linha do gol, é o programa de esportes das 5h30 da tarde, aqui na Rádio W Sport. Você vai ouvir pelo aplicativo, pelo Facebook, pelo YouTube, pelo Instagram. Você vai ouvir por todas essas redes sociais. Uma ótima segunda-feira, que seja o início de uma semana de muitas bênçãos na sua vida e de muitas realizações. Valeu, obrigado, até amanhã.